Estamos de volta com o Manhã da Piedade. Queria te contar uma coisa. Tá vendo esse QR Code que aparece sempre aí na sua tela? Você vai pegar o seu celular, aponta para ele. Fazendo isso, você será redirecionado para a página para conhecer melhor a campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. E, é claro, poder ajudar todos os projetos. Eu faço parte da campanha dos devotos, venha fazer parte conosco. Durante a pandemia, por conta do isolamento social, o cultivo de plantas aumentou. Segunda-feira falamos sobre algumas muito fofas, as suculentas. Hoje vamos aprofundar mais e falar de forma mais geral sobre o universo da jardinagem. E quem vai tirar nossas dúvidas é a paisagista Lúcia Borges, do canal no YouTube Vida no Jardim. Bom dia, Lúcia. Bem-vinda ao Manhã da Piedade. Bom dia, Moninha. Boninha, bom dia para todos que estão nos assistindo. Sejam todos bem-vindos também ao nosso bate-papo aqui. Ah, delícia conversar sobre planta, né, Lúcia? É. Ô, Lúcia, primeiro passo para quem quer cultivar plantas em casa, mas nunca teve contato com jardinagem, porque isso agora está em alta, né? Agora estamos de novo trancados dentro de casa e está todo mundo fazendo jardim, horta. E qual é o primeiro passo? Primeiro passo é você saber qual espaço que você quer cultivar, porque como as plantas são seres vivos, elas precisam de algumas questões do ambiente, luminosidade, alguns cuidados para elas sobreviverem. Então, onde você gostaria de ter planta? É na sala? É na varanda? É possível ter plantas em ambientes diversos na nossa casa, desde que tenha um mínimo de luminosidade? A gente vai lembrar um pouquinho da ciência lá da escola. As plantas fazem fotossíntese e é uma forma de alimentação. E elas precisam de, no mínimo, um pouco de claridade. Algumas vão precisar de sol direto, outras só a claridade já é o suficiente. Então, escolher um lugar que tenha boa claridade e as plantas que vão se adaptar bem a esse espaço. Não adianta nada eu ter um apartamento pequenininho e colocar uma planta muito grande. Ou colocar uma planta pequenininha, às vezes, num espaço que eu poderia aproveitar melhor com as plantas. Então, conhecer esse espaço que você quer cultivar para aí sim partir para a escolha da planta. Então, é muito importante adequar a planta, né, e o espaço para que elas possam sobreviver melhor nos ambientes. Lúcia, você é paisagista. As pessoas têm muita dúvida quanto a isso. Eu queria que você falasse para mim o que é paisagismo. Paisagismo é uma arte de criar jardins. A gente vai juntar todo estudo de biologia, de agronomia, conhecer a terra, conhecer a jardinagem em si, e inclusive acrescentar a arte, a arquitetura, o desenho técnico para criar jardins, para projetar. A função principal de um paisagista é criar jardins se baseando na ciência e na arte. Trazer essa beleza das plantas de uma forma certa, correta, que elas consigam sobreviver bem uma com as outras e que o jardim se torne cada vez mais bonito, levando em consideração todo o estudo que a gente faz. Então, a gente tem estudos de arquitetura, de desenho, matemática, química, física, porque a gente precisa de entender de muita coisa aí para poder criar jardins. Não é só fazer bonito, ele tem que ser funcional, ele tem que funcionar, ele tem que sobreviver, desenvolver e ficar cada vez mais lindo. Então, a gente tem noções de jardinagem, noções de arquitetura, junta tudo isso e cria belas paisagens aconchegantes, para trazer o bem-estar e qualidade de vida para as pessoas. Muito legal, profundíssimo, claríssima a sua explicação. Quais são as principais dúvidas de jardinagem que você recebe? Nossa, lá no canal a gente recebe muitas dúvidas de quando regar, como adubar, a minha planta está crescendo torta. São dúvidas de cuidado, sabe? As pessoas têm muita dúvida no cuidado das plantas, de fazê-las ficarem bonitas nos ambientes. Então, são as dúvidas principais. Por isso que é muito importante, antes de sair comprando planta, saber se aquele local que você tem, ele é um local receptivo para aquela espécie, né? Muito lindas suculentas que vocês falaram na segunda-feira, mas a grande maioria precisa de um pouco mais de luz, algumas precisam de sol, né, para se desenvolver.
desenvolver. Já como eu tenho aqui atrás de mim uma palmeira, a palmeira rasca, que é muito comum nos ambientes internos, ela não gosta de sol. Então, esses cuidados, esse conhecer a planta, são as principais perguntas. Então, são dúvidas de cultivo, dúvidas de como preparar o solo, como fazer um vaso, como adubar, quando adubar, o quanto de colocar de adubo. Dúvidas muito frequentes de rega, qual é o horário melhor para regar, quanto que eu tenho que colocar de água na planta, né? E são dúvidas desses cuidados que chegam mais para a gente. Ô Lúcia, quais são os benefícios de se ter plantas, tanto na parte interior da casa quanto na parte externa? Além de trazer beleza, e eu acho que isso é um conforto, principalmente nesse momento que a gente está vivendo, na pandemia, de você ter vida na sua casa, realmente o ambiente tem vida, né? Quando a gente tem uma planta nele, a planta fazendo a fotossíntese, ela recicla o ar, então ela traz uma qualidade de ar melhor, e algumas chegam a purificar, estudos da NASA falam que elas purificam gases tóxicos e muita poluição. É muito comum a gente ter planta em casa, de vez em quando elas estão empoeiradas, porque elas absorvem isso. Então, é qualidade do ar, qualidade do ambiente, beleza, te traz alegria, você vai ter que cuidar. Então, esse cuidado, esse momento que você está interagindo com a planta, é um momento de descanso, é uma terapia. Eu falo que cuidar de plantas, ver nascer uma folha, você fica feliz. Se for planta florífera, você fica mais feliz ainda. E se você ainda puder cultivar algum alimento, é mais prazeroso ainda. Então, é muito prazer, é muita alegria, é muita qualidade de vida, os benefícios gerais que a jardinagem dá. Então, mesmo que seja uma plantinha, ela sempre vai estar reciclando o ar que você respira, e te trazendo alegria. Ai, gente, só de você falar, eu já tô alegre aqui. Que coisa mais linda, já imaginando. E é isso mesmo, quando a gente cultiva um de alimento, então, quando vê nascer o alimento, é muito lindo. Tem um vídeo sobre replantio. Eu vou chamar agora esse vídeo e a gente comenta depois. Legal. Estou aqui com a minha begônia. Ela floresceu, eu esperei essa florada estar terminando para fazer esse replantio. Pois é comum acontecer de uma planta florífera, quando a gente faz o replantio ou quando tem que mexer mais nas raízes, dela perder as flores, como também algumas folhas. Isso é normal, principalmente se eu mexer demais nas raízes. Estou usando este vaso, que é um vaso muito bonito, e uma coisa super interessante, ele não tem uma altura muito diferente, porém ele tem uma largura favorável ao cultivo das begônias. Essa begônia se espalha bastante nas raízes. Se fosse, por exemplo, uma muda de uma árvore, um arbusto, seria interessante vir com vasos mais profundos. Vou colocar a drenagem, para isso a gente utiliza argila expandida, brita no fundo e um feltro, né, que é o caso da manta de drenagem, como também você pode utilizar um TNT, um coador de café usado, como também uma camada de areia para filtrar o substrato, que também já está aqui pronto para ser preparado. Uma dica legal, esse vaso veio furado e esse furo de baixo aqui, ele está muito largo. Se eu colocar uma argila expandida, ela pode passar por ele, como também pode entupir esse orifício de drenagem. E para isso eu cortei mais um pedacinho da minha manta de drenagem, vou colocar por baixo. Ela vai impedir que as argilas expandidas fiquem nesse buraco, tampando o buraco. A camada de drenagem é fundamental para não haver a compactação da terra e também não haver o encharcamento da terra. Como eu já tinha dito, por cima da argila eu coloco esse feltro que é a manta de drenagem. Agora está na hora de preparar o substrato. No caso da begônia, ela gosta de um substrato mais solto, mais poroso. E eu estou com um substrato bem soltinho. Porém, eu estou adubando com composto orgânico para enriquecer ainda mais. E isso vai favorecer novos brotos saírem. E o que eu vou fazer agora é misturar, deixando bem homogênea essa mistura. Mistura homogênea, vou colocar uma camada no fundo, acomodar a muda e fazer o preenchimento do vaso.
Coloquei nesse substrato um pouquinho de vermiculita, que vai ajudar a manter a umidade da terra e também a porosidade. Para retirar a muda do vaso, sendo um vaso de plástico, é muito fácil, a gente pressiona ele nas laterais, em geral a terra e as raízes saem por inteiro. Tomba levemente e a gente retira. Já estava enovelando, tem raízes fininhas aqui, ó. Então a gente pode até escarificar. Eu não costumo desfazer muito o torrão para não haver desidratação. Caso nessa hora você perceba que está com alguma praga, está com algum mau cheiro, você pode interferir, escarificar bem a terra. Porém, mantenha essa planta na meia sombra e também uma rega bem regular para ela não desidratar. Agora está na hora de acomodar a muda no vaso e preencher as laterais com substrato de plantio. Estou terminando aqui, é sempre muito importante dar uma leve pressionada, porque planta bamba não se desenvolve bem. Se necessário, completa novamente. E se for um caso de uma planta que mostre a terra, convém colocar uma madeirinha, um pedrisco, para também deixar com um acabamento mais bonito. Outra dica legal é, se tiver alguma folha velha, uma folha maior, velha, é retirar essas folhas também, pois essa poda pode estimular nova brotação. E com a terra novinha, a planta vai brotar mais bonita ainda. E a última dica, como eu sempre falo, sempre após o plantio é importante fazer a rega, e no replantio, o reenvasamento, isso também é muito importante. Regue todo o substrato, esperando escoar água no orifício de drenagem. E é só isso, viu como é simples? Perfeito, claríssimo. Para uma pessoa feito eu, assim, leiga, entendi tudo, assim, maravilhoso o vídeo, muito, muito claro. Agora, Lúcia, eu percebi que você regou as raízes. A gente pode regar as folhas também ou não se deve? Depende da planta, Molinha, porque às vezes uma planta muito tropical, como a gente tem algumas folhagens, a própria rafes, aquelas folhagens de folhas lisas, elas adoram receber água na umidade, elas são próprias para isso. Essa espécie que eu replantei, ela é uma planta já rugosa, algumas são, chegam a ser até pilosa, e se eu molhar a folha, pode apodrecer. Então, essa dica de molhar a folha é só aquelas que são tropicais, a folha bem lisinha, que você deve molhar. Já as outras que têm as folhas mais ásperas, enrugadas ou pilosas, a gente deve evitar de molhar. Ah, maravilhoso. Uma última pergunta que chegou aqui sobre plantas no quarto. É recomendado? É muito recomendado, porque elas vão ajudar a recuperar esse ar nosso, né? O que a gente fala muito, que as plantas fazem, tem muita gente tem esse problema, é mito, né? Essa dúvida que a planta faz a respiração ao contrário, que vai me intoxicar. É porque a planta na folha, ela faz a transpiração, que ajuda a absorver a água das raízes, da terra, ela faz a fotossíntese, que ela renova o nosso ar, e ela respira. Quando está à noite, ela só faz a respiração, ela não faz esses dois. Mas a respiração é igual à nossa. Não é o monóxido de carbono, não é o gás tóxico que ela vai exalar. E a quantidade que ela exala é muito pequena. Então, a gente não tem que preocupar, porque a gente acampa, a gente dorme com outras pessoas no quarto, e a respiração das outras pessoas não fazem mal para a gente. A respiração da planta não vai fazer mal nenhum, mas de manhã ela vai renovar todo o ar. Se seu quarto tiver uma boa claridade, ótimo, pode cultivar sim. Deve evitar plantas com espinho, para você não ter acidente à noite. Às vezes uma planta que exala algum cheiro forte, alguma planta muito perfumada, que pode dar um pouco de dor de cabeça à noite. Mas fora isso, não faz mal nenhum, é muito bem-vindo, é muito agradável ter planta, o ambiente fica lindo. Ah, Lúcia, amei. Amei nossa conversa, ficaria a manhã inteira conversando com você. E é o seguinte, o canal do YouTube Vida no Jardim, Instagram, redes sociais Vida no Jardim, e tem os cursos também, né? cursos.vidanojardim.com.br, isso?
É isso mesmo, a gente tá tentando ajudar todo mundo da maneira que as pessoas estão precisando, todas as redes sociais, fazendo cursos online, no YouTube. Sempre que vocês precisarem, eu estou aqui também para poder divulgar um pouco a jardinagem para todo mundo. Muito obrigada pela sua presença aqui conosco. Deus abençoe o seu trabalho, viu? Amém, a nós todos. Muito obrigada a vocês. Nós aqui, gente, vamos para um rápido intervalo. No próximo bloco teremos a reflexão do Evangelho de hoje. Fica aí, rapidinho.